probabilidades de revolta estimadamente são muito grandes, né? Então, por exemplo, só a questão do aborto já daria uma palestra inteira só sobre o aborto. Nós teríamos aí a ousadia de tentar abordar todos os temas de maneira resumida, de maneira direta, tá? Mas apenas para relacionar a este mandamento. Okay? Então, a ética do sexto mandamento. Será que há peso? Resposta que nós temos é que
criança ali estremeceu no ventre. Então Isabel ficou possuída do Espírito Santo. Muito bem. Estremeceu no ventre. Veja, no ventre materno ainda, a criança ela sentiu a presença de Deus, a presença do Espírito Santo. Isso mostra da maneira carinhosa, da maneira boa, como Deus enxerga o feto ainda no ventre materno. Gálatas capítulo 1, versículo 15, repete a mesma teologia de Jeremias e Isaías, onde fala da consagração desde o ventre. Significa que Deus ele trata como o ser humano desde o ventre materno. Deus já tem esse propósito e esse cuidado com a criança. Então, isso demonstra que para Deus o feto é o ser humano. Muito bem, vamos seguir aqui, meus irmãos. Segundo Norman Gaster, ele diz o seguinte: no momento da fertilização, toda a informação genética encontra-se presente. A partir do momento em que tornou-se um feto, ali já existe toda a informação genética daquela pessoa. Você, toda a informação genética da sua pessoa foi gerada dentro da concepção. Isso é muito sério, irmãos. Isso significa que duas semanas, uma semana de nascimento, você ali já é você. Ainda que a sua substância seja informe, sem uma forma humana comum, mas ali já tem todas as informações genéticas exportadas para ser um ser humano. Isso significa que quem comete aborto, está dependendo da metade do homicídio, está matando o ser humano. Tá? Outra coisa interessante é que o sexo já é definido desde a concepção. Você até concebido ali já é definido a questão sexual. Para Dr. McLean, médico Scott, na biologia e na medicina, aceitamos como fato que a vida de qualquer organismo individual que se reproduz mediante relação sexual, essa vida começa na concepção ou na fertilização. São pessoas da área, né, da biologia, da biomedicina, argumentando a favor da vida, não é? Por exemplo, o pai da fetologia moderna, Dr. Lili, né? A Lili diz o seguinte: este é o mesmo bebê que nós cuidamos antes e depois do nascimento, que antes do nascimento pode ficar doente e precisar de diagnóstico e tratamento como qualquer outro paciente. Então, são apenas alguns, mas existem outros doutores da área de biomedicina que argumentam a favor da vida e contra a morte. Mas isso para a ala esquerdista, isso não é suficiente. Quando você usa a ciência, eles dizem que a ciência ela é subserviente ao sistema capitalista. Aquela baboseira toda. Na verdade, eles são criminosos. Quem defende o aborto é criminoso. Não adianta me dizer que é cristão, é criminoso. Ponto final. Eu respeito a opinião, mas a partir do momento que a opinião defende o assassinato de uma criança, eu já não respeito. Vamos seguir aqui, meus irmãos. A nossa resposta quanto aos abortos que acontecem de maneira clandestina, né? O nosso argumento é simples. Existem clínicas clandestinas de aborto, existe, mas o erro não pode justificar o outro, né? Um desajuste social não pode justificar o outro erro, né? Ele diz que a mulher tem direito sobre o seu próprio corpo, só que o corpo que está dentro da mulher não é dela. O feto não faz parte do corpo da mulher. O feto é um outro corpo dentro da mulher. É um outro corpo dentro da mulher. Tá? Ela está sendo apenas ali um recipiente com todas as propriedades necessárias para manter a vida daquele feto dentro, mas é um outro ser humano.
Ou às vezes a família, ao ver o sofrimento daquela pessoa, né, percebe que os médicos desligam os aparelhos, a morte ocorre de maneira mais rápida, esse sofrimento. Em resumo, é o que os veterinários fazem muitas vezes com os animais quando eles estão sofrendo muito e já não tem mais jeito, melhor sacrificar, não é isso? Então, é o que a eutanásia é a mesma coisa, falar para o ser humano que está no meio do hospital: olha, não tem mais jeito, ele vai ficar só sofrendo, é melhor sacrificar. Isso seria a eutanásia. Às vezes o paciente pede, às vezes a família deseja, mas estamos falando aqui, pessoal, não é uma febre, não é uma dor de cabeça. Casos graves, doenças que não tem mais jeito, não tem cura, doenças com estado terminal, gravíssimo, que traz um sofrimento profundo para a pessoa. Tá? Sofrimento profundo para a pessoa. Então, por exemplo, vocês já assistiram aquele filme da Menina de Ouro? Assistiram? Pois é, eu digo que vocês assistirem porque ele traz essa problemática, né? Uma menina tem uma carreira e tal, mas eu não vou falar do filme, não, porque senão isso vai perder a graça. Né? Mas, o filme retrata a situação de uma pessoa que está em estado terminal e essa pessoa pede para que o seu doutor desligue os aparelhos para que ela morra, né? Para que ela não fique sofrendo. Né? E ela diz: ela já vivi tudo o que tinha que viver, fui uma pessoa feliz, não quero ficar com esse. Então é o dilema, isso acontece muito. Será que a gente pode fazer isso? Será que se alguém pedir para nós assim: olha, eu não quero morrer nesse tempo de hospital dessa forma? O que você faria? O que o cristão deve fazer? Se fosse um membro da sua família, se fosse sua mãe, seu pai, seu irmão, sofrendo no hospital, né? E o médico diz: não tem mais o que fazer, vai ter que ficar entubado sofrendo. Então é uma questão difícil, né? Ela pode ser tanto voluntária como involuntária, né? Através de outros. Né? Trata-se de provocar a morte de alguém que está no estado terminal. Os argumentos que eles usam a favor é que há um dever moral de morrer com dignidade, todo mundo tem direito de morrer com dignidade, deixar a pessoa morrer sofrendo, né? É um ato de misericórdia, se a pessoa está sofrendo lá, nós temos que agir com misericórdia. É o que as pessoas fazem com os animais. Por que as pessoas sacrificam os animais? Eles já não têm mais solução. Um ato de misericórdia, que eles trazem esse princípio para o ser humano, né? E é um ato de misericórdia para com a família, né? Para o enfermo, né? O direito à autonomia. Um outro argumento, eles dizem que o enfermo tem direito à autonomia sobre sua própria vida, decidir sobre sua própria vida. Mas vamos ver qual é a resposta que nós temos para isso, a luta sagrada. Né? A resposta é simples e única. Ela é fria, tem uma resposta fria, uma resposta objetiva, mas não tem para onde fugir. A resposta é: somente Deus pode tirar da vida de alguém. Agora, guarde essa informação para que depois você retome essa frase. Somente Deus pode tirar a vida de alguém. É o que está escrito em Deuteronômio capítulo 5, 17, não matarás, né? Alguém lê, por favor, Deuteronômio 32, 39. Os cristãos que não têm um conhecimento aprofundado da palavra,
acham, eles têm uma resistência com esse tema da questão da pena de morte, não é? Resistência, né? Falar de pena de morte, como é que pode um crente defender a pena de morte? O crente tem que defender a vida, né? Então, é muito comum você perceber pessoas que se revoltam com esse tema de pena de morte. O crente não pode defender a pena de morte, o crente tem que defender a vida, etc. O crente tem que defender a vida. É isso que o crente tem que fazer, ele tem que defender a Bíblia. Ele não tem que perguntar a sua opinião, tem que perguntar o que a Bíblia diz. Se a Bíblia disser alguma coisa que contraria a sua opinião, Lula sempre aceite. Porque manda quem pode. Se a Bíblia manda alguma coisa, tem que ouvir. Nós temos um Senhor. Nós temos aí as igrejas cheias de crentes que chamam Jesus de Senhor, mas na hora de discutir esses assuntos, não. Eu penso assim, eu acho assim. Não é o seu Senhor, você tem que se curvar para perguntar o que Jesus pensa disso, ok? Muito bem. Vamos lá, argumento contra, né, a pena de morte. Aqueles que são contra a pena de morte dizem o seguinte: a pena de morte é algo injusto, porque ele desfavorece os pobres. Esse é um dos grandes argumentos, né? Então, vamos imaginar que o presidente ou a legislação, os deputados, você saber da pena de morte para o nosso país. Provavelmente muitos ricos iriam escapar. E o pobre não iria escapar. E rico tem condições econômicas, recursos, para trabalhar com os melhores advogados, etc. E o pobre não. Então, está correto que iria acontecer esse tipo de situação, de muitos pobres morrerem e rico não? Iria acontecer, iria. Mas já acontece isso, só que não se tipo lógica de prisão. O pobre, se ele roubar uma manteiga, como é que o mercado é preso, o rico, se ele roubar o INSS e a Petrobras, ele, se ele for preso, dura 8 meses, depois ele vai ser solto de novo. Porque o que manda é o dinheiro, não é? Agora, por causa dessas injustiças, vamos pegar o código penal, civil penal, e jogar no lixo. Está bem impossibilitado por minhas mãos.
mas sendo antibíblico, sofrerá. Ou seja, o Estado ele pode escolher, qualquer, quando eu falo Estado, qualquer nação, pode escolher ser a favor ou contra a pena de morte, porque não existe um mandamento bíblico dizendo para as nações, sejam a favor da pena de morte. Ok? Existem diretrizes bíblicas que apontam para o que Deus pensa sobre isso. Não existe uma lei diretamente para as nações serem a favor da pena de morte. Mas as nações, se elas não agirem conforme o princípio bíblico, que o princípio é a pena de morte, então vai sofrer consequências disso. Né? Muito bem. Vamos lá. Nós já vimos que o sexto mandamento ele não contraria a pena de morte. Né? Ou seja, quando ele fala não matarás, as pessoas dizem o seguinte, que o cristão não pode ser a favor da pena de morte, porque o mandamento diz que não matarás. Então o Estado não pode matar. É isso que eles dizem. Na verdade, existe uma ala cristã, tanto protestante como católico, que são cristãos de esquerda, que eles dizem que nenhum policial pode tirar para matar. Não existe um movimento aí contra a polícia militar, né? Contra o uso de força da polícia. Né? Se tiver tendo tiroteio, a polícia tem que vir com um paninho branco, né? Uma bomba, uma florzinha, né? Ele deixa os bandidos atirarem neles, mas eles não podem cuidar. Não existe um movimento assim, se vocês acompanham. As mídias sociais, porque a televisão não é uma televisão tendenciosa, mas as mídias sociais se especializam, já acompanham isso, né? Então, quem se diz cristão, eles usam o próprio mandamento de matarás. Então, o policial não pode matar, o soldado não pode matar, o Estado não pode matar. É isso que eles dizem. Vamos lá, vamos entender então a relação entre o sexto mandamento de matarás, relacionado com o Estado de Israel e relacionado com Jesus Cristo, para você entender como funciona. Você não pode usar. Isso aqui é o argumento mais importante de hoje, tá? Você não pode usar os 10 mandamentos para aplicá-los ao Estado, a uma nação. Você não pode fazer isso. É um erro muito grave. Você não pode dizer o seguinte, o policial que representa o Estado não pode cometer, não pode tirar a vida de um bandido. Muito menos ele ter de morte, porque encontraria o mandamento de não matarás. Você não pode usar isso porque os 10 mandamentos, o decálogo, não foi dirigido ao Estado. Vou repetir, os 10 mandamentos não é para o Estado, é para indivíduos. Então nunca use isso, tá? Ah, um policial não pode matar porque está escrito, não matarás. Eu sou contra a pena de morte porque está escrito, não matarás. Não use isso, porque é um erro gravíssimo. Vou explicar o que é um erro grave. Quando você diz assim, nós não devemos ser contra a pena de morte, porque está escrito não matarás, então você está dizendo o seguinte, que os 10 mandamentos se aplicam para uma legislação que deve ser aplicada para um Estado, para um governo, para uma nação. Aí eu pergunto para vocês, por acaso o Brasil tem um pai e uma mãe? O Estado brasileiro
quer dar. Ele não é obrigado a oferecer a outra face. Vocês entenderam? Vamos supor que a Bolívia, a Venezuela, ela é hipotético, tá, gente? Apesar da crise que existe, mas é hipotético. Vamos supor que, de repente, o exército venezuelano comece a invadir a fronteira brasileira, comece a invadir as casas dos brasileiros, aí queimar as casas dos brasileiros, estuprar as mulheres, matar, invadir aquela região da fronteira. O que o Brasil tem que fazer? Oferecer o outro lado, olha, tem o Nordeste também, se vocês quiserem, região sul. Fica à vontade, eu vou oferecer o outro lado também. É assim que o Brasil tem que fazer? Deixar matar as nossas crianças? Claro, alguém tirar a vida de um homem, pela sua própria vida irá ter.
está dizendo que não é sem motivo que o Estado traz a espada. Eu pergunto para vocês, povo de propriedade exclusiva de Deus, vocês que são eleitos de Deus, salvos, redimidos, ovelhas de Jesus Cristo, dotados de uma sabedoria do alto, dotados de uma sapiência natural também, pergunto para vocês, na opinião de vocês, vocês acham que o Estado, na época de Paulo, que era o Império Romano, usava a espada para qual propósito? Fazer costas? A espada era para execução. Ou em guerra, uma execução penal. Ok? O cristão que é contra a pena de morte, ele tem que ver esse versículo aí, muitas vezes, até conseguir ingerir. Muito bem. Atos 25, 11. O que diz Atos 25, 11? Porque se sou um ofensor, ou cometi alguma coisa digna de morte, eu não me respondo. Mas nada por causa desse gente tem a morte. Nenhum homem pode se negar a ele, se eu até para ser. Paulo está dizendo, se eu cometi algum erro digno de morte, ele está disponível para isso. Ele está admitindo que o Estado pode tirar a vida dele, pode executá-lo. Ele está admitindo a pena de morte. Muito bem, a pena de morte não tira a possibilidade de conversar do criminoso. Né? Aí a pena de morte impede da pessoa se converter um dia. Meus irmãos, não tem hora melhor para pensar na conversão, é hora? Deus equipara os
tornou-se uma erva. O homem se deitou com a mulher e a mulher. Assim, eliminarás o mal de Israel. Mas o texto continua, se não me engano, esse é o 26, 27. Depois de ser dedicado o capítulo inteiro, fala sobre a questão do estupro. A questão do estupro, porque Deus fala o seguinte: o Linval? 25. Lê o 25, Joel, por favor. Porém, se algum homem no campo achar uma moça desfrutada e a forçar e se deitar com ela, então morrerá só o homem que se deitou com ela. Ele não explica o motivo. Continua o versículo. Então, ele forçou o 26. 26 fala o quê? A moça não fará nada. Ela não tem culpa de morte. Uhum. Porque como o homem se e lhe tira a vida, assim também é esse caso. Ele está dizendo o seguinte: o caso de estupro, ele equipara, Deus equipara o caso de homicídio. O estupro é como um homem que se levanta contra o outro e tira a sua vida. Entenderam? É tiro de três demônios. Muito bem. Distorcido, mas ainda tem.
consegue da vida dos outros o suicídio, você tira só a sua vida. Tá? Então, as pessoas, os crentes não questionam o homicídio, né? Mas o suicídio os crentes questionam. Sabe por que os crentes questionam o suicídio? Por que os crentes questionam o destino da alma de um suicida? Porque são crentes que acreditam na salvação pelas obras. Porque eles pensam o seguinte: só vai ser salvo se conseguir se lembrar, se conseguir se arrepender antes. Um suicida não deu tempo de se arrepender dos seus pecados. Por isso vai ter um fé, acreditar na salvação pelas obras. Eu pergunto para vocês: vocês conhecem algum crente que antes de morrer conseguiu se lembrar de todos os pecados e pedir perdão para todos? Ninguém consegue. Se você vai para o céu, você vai para o céu pela graça, não é por sua memória. Não é por quanto você consegue se lembrar e se arrepender. É pela graça. Porque a partir do momento que você se converte, Deus já cobriu todos os seus pecados, até os pecados que você ainda vai cometer. Agora, a pergunta é, na minha opinião, a pergunta é essa: se Deus permitiria que um eleito chegasse às vias de fato de um suicídio? Mas isso é uma outra, é uma discussão longa. Só que é uma discussão que tem que ser discutida com muita sensibilidade e cuidado, porque pode ser até que a gente tenha parentes, pessoas que tenham parentes que se suicidou. Então não é uma coisa que você tem que discutir como se estivesse discutindo um jogo, né? Para ver quem vai ganhar a discussão. É uma coisa muito sensível. E outra coisa que eu vou falar para vocês: os crentes podem desejar o suicídio. Jó desejou, Jonas desejou. Jonas desejou morrer só porque Deus tinha uma árvore que estava no sol. Elias desejou, Moisés, tantos homens de Deus desejaram o suicídio. Morrer. Desejaram morrer. Okay? E outra coisa que eu vou falar para vocês: pode acontecer que um crente está sob efeito de remédio, antidepressivo, alguma coisa, um crente que tem dificuldade psicológica. E pode ser que nessas crises pode acontecer algum incidente nesse sentido. Isso não significa que não seja salvo. Agora, eu só tenho minhas dúvidas de uma pessoa em sã consciência, não tem problema mental, uma pessoa tranquila, resolve tirar sua vida só porque perdeu o emprego, por exemplo, alguma coisa assim. Um crente salvo, crente salvo. Só que, mesmo assim, eu não tenho resposta bíblica para dizer se é possível ou não. Só no céu a gente vai falar, sabe? Se a gente não tem resposta bíblica final, então melhor te falar no próximo. É hora! Então vamos lá. Senhor nosso Deus, queremos te agradecer por toda a misericórdia, que o Senhor venha nos levar em paz para nós.